Olá, pessoal, tudo bem? Há quanto tempo não fazíamos um Literatura em Casa, não é mesmo? Hoje vamos falar rapidamente sobre Fernando Pessoa, esse que é um dos mais importantes escritores em língua portuguesa. Esse livro aqui, Mensagem, nós já falamos sobre ele quando fizemos o Trilhas Literárias sobre esse autor, sobre o Pessoa. E ele tem um significado muito grande para mim, ele é muito importante para mim. Ele foi comprado lá em Lisboa, na Livraria Bertrand. Para quem não conhece, é a livraria mais antiga em funcionamento no mundo. E tempos depois, revisitando essa mesma livraria, eu encontrei o meu livro lá, que fala sobre as cartas de Machado de Assis. Encontrei o meu livro, minha obra, humildemente exposta ali entre tantos grandes escritores, o que me deixou muito envaidecida, satisfeita e grata por essa bênção, né, de poder estar ali naquele espaço que é tão importante para a literatura. Hoje Mar vamos. Português é o décimo poema da segunda parte do livro Mensagem. Essa obra, relativamente curta, ela é dividida em duas estrofes e ela fala com uma grandiosidade imensa sobre a valentia, sobre a coragem e também sobre o sofrimento do povo português na época das grandes navegações da expansão marítima, enquanto o seu povo conquistava novos territórios. É a diferença entre aqueles que partiam e aqueles que ficavam. O poema fala um pouquinho desse sentimento. Vamos ler comigo Mar Português, de Fernando Pessoa. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal? Por ti cruzarmos, quantas mães choraram? Quantos filhos em vão rezaram? Quantas noivas ficaram sem casar para que fosses nosso, ó mar? Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bojador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele é que espelhou o céu. Fernando Pessoa.